Muito bem, então, pessoal, vamos começar agora então o modelamento do nosso avião para a gente aprender então a parte de superfícies, correto? Bom, pessoal, então antes da gente começar a modelar o avião, eu vou ensinar um esqueminha para vocês da criação de templates, só para a gente já deixar pré-definido, né, as ferramentas e as opções então de medidas e de peso que a gente vai querer que apareça no nosso avião. Tá certo? Então eu queria que vocês chamassem um arquivo novo, modo iniciante e avançado, né, pessoal? Eu gostaria que vocês pegassem uma peça, tanto faz o modo, abrissem uma nova peça aí, tá ok? Bom, pessoal, o meu SolidWorks já está um pouquinho definido aqui, talvez o de vocês esteja com a barra de menus ocultando e exibindo automaticamente, né? Então é o seguinte, aqui em SolidWorks, primeira coisa, pessoal, eu vou deixar então essa barra de menus fixa, tá certo? Vou deixar ela fixa aqui. No gerenciador aqui de ferramentas, pessoal, eu gostaria que vocês clicassem com o botão direito em qualquer uma das abas, tá? Marcasse então a barra de ferramentas superfície, que a gente vai utilizar para o modelamento do avião, tá certo? Aqui em opções, no ícone opções ou ferramentas opções, pessoal, eu gostaria que vocês fossem em propriedades do documento, unidades, e só conferissem, pessoal, se a opção MMGS está ativa. Tá certo? Então, marquem, se caso não tiver ativa, marquem MMGS, milímetro grama segundo. E aqui em personalizado, tá certo? Eu vou passar a massa para quilogramas. Vou deixar ela em quilos aqui. Vou dar OK. Eu vou aproveitar para mudar então a minha área aqui para trabalho. Eu costumo trabalhar sempre. Eu costumo trabalhar sempre, pessoal, com tela de fundo estúdio. Tá certo? Vou deixar uma isométrica aqui também. Agora é o seguinte, pessoal. Sempre que eu chamar uma nova peça, tá? Eu não quero mais que ela venha nessa forma. Tá certo? Eu quero sempre que ela venha já pré-definida nesse formato aqui. Então a gente vai criar um template desse arquivo de peça. Em arquivo salvar como, eu vou procurar aqui em tipo a opção parte template. Em parte template, pessoal, eu tenho um arquivo já definido do programa, que quando a gente clica em novo, tem a opção peça, né? Eu vou salvar por cima desse arquivo peça aqui, ó. Então eu vou dizer que sim, né? Olhem só. Vou fechar. Toda vez agora que eu chamar uma nova peça, ele já vai vir definido com o tela de fundo estúdio. Eu cliquei em isométrica, então aqui a coordenada já está na posição isométrica XYZ, né? Aqui em opções, onde eu defini a unidade para MMGS e personalizei ela para mudar a opção massa de gramas para quilogramas, ó, já está tudo definido, pessoal. Tá certo? Olha só. Isso aqui eu também posso de deixar definido, pessoal, por exemplo, um tubo, tá? Olha só, eu vou abrir um esboço aqui, vou desenhar um perfil de tubo. Partindo da origem, tá certo? E toda vez então que eu abrir o programa, eu quero que já venha esse recurso de tubo, né? Já pronto para mim. Então eu vou em arquivo salvar como. E eu não preciso sempre salvar, pessoal, em cima da peça que o Solid já gerou para nós. Eu vou criar aqui um template chamado tubo. Opa, parte template. Vou criar um template chamado tubo. Salvei. Vou fechar essa janela que eu já tinha aberto. Quando eu clicar em novo, pessoal, no modo avançado do novo documento do Solid, eu vou ter aqui, ó, a peça que o Solid já tinha gerado para nós, né? E o tubo. Então, se eu abrir em tubo, ele já vai vir pré-definido para mim um tubo desenhado. Eu poderia também, pessoal, deixar aqui já pré-definido
que esse tubo tem dois furos. Olhem só. Definir alguns parâmetros aqui para ele, para fixá-lo. Adicionar umas relações aqui. Aí, ó. Criar um corte passante em plano médio. E só para dar uma visualização completa para os chanfros. Olhem só. Beleza. Vou salvar como template. E vou criar um outro arquivo de tubo aqui, ó. Tubo 2. Então olhem só, pessoal, no momento que eu clicar em novo, na opção avançado, sempre esse módulo avançado tem que estar aparecendo, vai estar todos os templates que eu adicionar. Pode se adicionar quantos eu quiser, pessoal, esse não tem limite. Então eu tenho o tubo que eu tinha criado primeiramente e tenho o tubo 2. Olha só. Isso também se aplica, pessoal, para montagem, para desenho, para drawing, né? Então, para qualquer módulo do SolidWorks, seja parte, assembly ou drawing, qualquer um desses módulos vai funcionar essa parte de template. Tá certo? Deixa eu fechar agora esses arquivos aqui. Vou em arquivo salvar como. E vou deletar então o template também aqui. Vou deletar o tubo e o tubo 2. E vou fechar, tá? Para não salvar o nosso avião por cima da peça. Ok? Bom, pessoal, vocês têm dentro da pastinha de vocês aí alguns arquivos, tá certo? Que vão nos auxiliar para fazer então o modelamento desse avião. Eu tenho aqui uma vista frontal, uma lateral e uma superior. E eu vou ensinar então para vocês a como utilizar estas vistas, essas imagens, né, em um auxílio para vocês poderem modelar o avião de vocês, né? Com base então nessas linhas, nesses contornos, a gente vai desenhar por cima, né, passar eles de 2D então para 3D. Tá certo?